Terminado em los 20 distritos eleitorais de Jalisco é o cópito de votos de la eleição presidencial, com el virtual ganador de la coalición Juntos Haremos História. Andrés Manuel López Obrador, que em o estado conseguiu 1.456.356 votos, además, ganó em dieciséis de los 20 distritos federales del estado. Em segundo lugar, chegou é o candidato por la coalición por México ao frente, Ricardo Anaya, quien obtuvo 1.176.691 votos. Também conseguiu o triunfo em o distrito dos com cabeceira em Lagos de Moreno, é o terceiro de Tepatitlán, é o Oxo de Guadalajara y é o Dias de Zapopan. Em todos estes municípios López Obrador era a segunda opção, a MLO gana a eleição em Jalisco com 1.456.000 votos. https://t.co/jalisco@informador. Já o July 5, 2018, enquanto a José Antônio Meade, de la coalición Todos por México, tuvo 508.687 votos. Por último, Jaime Rodríguez Calderón El Bronco alcançou 246.700 votos. É o único município que necessita um recuento de voto por voto foi é o distrito 13 de Tlaquepaque, depois de la revisión de las boletas a MLO obtuvo el 39,3% y Anaya 38,5%. Com um total de 3.491.341 votos, Jalisco is é o quarto estado com mais votos em la eleição presidencial, depois de Estado de México, Cidade de México y Veracruz. Depois del conteo de la eleição de diputados se procederá a la de la votación del Senado. Los cópitos devem terminar a mais tardar é o sábado, assim como a entrega de las constancias de maioria a los candidatos y senadores electos. Com informação de informador, anime-te a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.